Olá pessoal, beleza? Galera, trazendo hoje para vocês aqui no canal mais um vídeo. E hoje eu trago para vocês a demo de mais um jogo de terror que vai estar chegando aí pra gente em breve. Dessa vez chamado Mortzomen, tá? Acho que é assim que se pronuncia. Um jogo que é do desenvolvedor brasileiro chamado David Patete, cujo qual eu já joguei outros vários jogos dele que estão no canal secundário. Tá? Posso lembrar agora para vocês aqui Chácara, Crime Passional e o último que fez sucesso, muita gente jogou, Terminal 81. Todos os jogos que eu joguei desse desenvolvedor foram muito bons e esse daqui, ele tá previsto para ser lançado esse ano ainda, mas ainda não tem data lá na Steam, tá? Então vou jogar a versão demo com vocês hoje aqui, vamos entender a história aqui do jogo, tá? Eu li a sinopse lá, mas vamos ver se o jogo explica, se não explicar eu falo mais para vocês ao longo do vídeo. Se você for novo aqui no canal, se inscreve aí, tá? Pra você não perder os vídeos novos de jogos de terror que eu tô sempre trazendo aqui. Deixe seu gostei do vídeo e sem mais delongas, partiu jogar hoje e conhecer Mortzomen. Bora lá. Eu nem sei se é assim que se pronuncia, tá, gente? Mas deve ser, né? Região do Mato Grosso, interior do Brasil, outubro de 1917. Ok. Tá, o que era aquilo de Mortzomen sobre o qual você estava falando antes, Dom Fernando? Ok, bandeirinha do Brasil, os caras lá no violãozinho lá, ó. Nunca ouvi falar do Mortzomen, Dom Barnes. Ok. Caraca, os caras estão no bar ou estão numa igreja, né, mano? O Mortzomen foi um cara que viveu há muitos anos na época colonial. Será que isso é uma lenda? Do Mato Grosso? Eu não sei, cara. Ele tinha uma família que o amava, mas era um cara louco. Se você mora no Mato Grosso, cara, e é uma lenda daí, deixa nos comentários, tá? Que eu nunca ouvi falar. Um dia ele matou a esposa e os filhos e tentou fazer uma espécie de macumba com os restos. Bizarro. A macumba deu errado e quando a família da esposa dele descobriu... O que será que aconteceu com ele? Caraca, mano, a menina tá sem cabeça ali, ó. Eles amarraram seus braços e pernas a 4 cavalos e despedaçaram. Foi uma morte brutal. No entanto, naquele dia, o Mortzomen se transformou em um demônio cheio de ódio e raiva. Ah, e desde então, ele deve assombrar aqui, né, o interior do Mato Grosso. Desde então, às vezes, o Mortzomen retorna e mata pessoas por ódio e ressentimento. Até agora, essa foi uma das melhores histórias, Dom Fernando. Tá, eu sou esse cara aqui, né? Esse cara aqui tá contando a história pra mim, ó. Não é apenas uma história simples, Dom Barnes. O Mortzomen existe, é real. Ok. Por favor, Dom Fernando. Talvez uma criança acredite nessa história. Ele não tá acreditando. Meu nome é Dom Barnes porque eu li lá na Steam que eu sou um americano que veio morar no Brasil e virei um comerciante bem sucedido, né? Mas um vaqueiro americano criado a oeste do Mississippi? Claro que não, viu? Estou falando sério, um amigo meu encontrou o Mortzomen durante a Guerra do Paraguai. Ok. Você que percorre muito essa região deve ser muito cuidadoso. Pode deixar, Dom Fernando. Pode deixar que eu vou ser bem cuidadoso. Mortzomen pode voltar a qualquer momento. Cara, o engraçado é que eu ouvi um barulho de USB desconectando, mas não foi do meu PC. Será que isso é do áudio do jogo, mano? Vocês também ouviram? Não se preocupe, Dom Fernando. Eu garanto que não vou morrer por um monstro fictício. Ah, é difícil acreditar, né, mano? Difícil acreditar. Bem, estou indo antes que fique mais tarde. Tenho que ir para o porto. Ok. Dom Fernando, até a próxima. Dona Lúcia, muito obrigado por tudo. Tem um cara capotado aqui na mesa, tá vendo? Eu nem sei o que os caras estão cantando lá. Ok, e começou. Tá, seria bom trazer algo para iluminar o caminho até o porto. Caraca, que viagem é essa, mano? Tá bom, gente, tá bom, tá bom. Bacana a música aí, tá, rapaziada? Eu vou pegar o quê? Vou pegar essa vela aqui? Não, né? Vem falar com esses caras, mano? Agora vamos para a guerra com a Alemanha. Seremos invadidos? Fala isso, Sônia.
os papéis aqui, um monte de jornais portugueses antigos. Tá? Ah, tem um lampião lá, ó. Tem um lampião aqui. Gente, eu juro que eu não sei o que eles estão cantando, tá? Inventário é alt? Não, tem inventário aqui, tá. Eu tô com um lampião. Falou, querido. Até mais, tá? Rapaz, cuidado na estrada. Nunca se sabe que tipos de bichos estão lá fora. Ok, não deve ter muito não, né? Sai dessa cantoria ali, né, mano? Pelo amor de Deus, né, velho? Ninguém merece, né? Caraca, Dona Luzias Tascas. Okay, bar da Dona Luzia, né? Ih, Totozinho! Ai, que bonitinho, gente! Olha isso aqui! Ai, que bonitinho! Dá pra fazer carinho no Totó! Dom Barnes, agora nossos países vão lutar contra a Alemanha. O que você acha disso? Nós derrotaremos. Eu não estou atualizado com as notícias. Derrotaremos. Eu espero que sim, mas espero que a guerra termine rapidamente. Meu sobrinho está na marinha. Não se preocupe, nós venceremos rapidamente. Diga a ele para se preparar para o pior. Caraca, meu querido, eu não lembro o que aconteceu. Eu nem sei o que aconteceu na verdade, né? Se você diz, está bem. Viva o Brasil e viva os Estados Unidos. É, meu querido, eu não faço ideia, tá, gente? Eu nem sabia que o Brasil já tinha lutado com a Alemanha. Eu sou burro? Talvez, cara. Talvez. México e Estados Unidos, né? México e Estados Unidos. No ano de 1917, o mundo observa com grande interesse os acontecimentos que cercam a intervenção americana no México, principalmente direcionada ao carismático líder revolucionário Pancho Villa. Esse conflito surgiu em meio à Revolução Mexicana, um período de agitação e mudança profunda na história do México. A intervenção americana no México tem suas raízes em uma série de incidentes ao longo da fronteira entre os dois países. Um dos eventos mais significativos que precipitou a intervenção foi o ataque a Columbus, Novo México, em março de 1916, realizado por um grupo de vilistas. Esse ato de agressão provocou indignação nos Estados Unidos e levou o presidente Woodrow Wilson a tomar medidas. Okay? Em resposta, Wilson autorizou uma expedição militar liderada pelo general John J. Pershing para perseguir e capturar Pancho Villa em território mexicano. Esse conflito resultou em uma série de escaramuças ao longo da fronteira e no norte do México, levando a uma tensão significativa entre duas nações. Caraca, mano. Como é que eu saio? Eu não sei se... Ah, saí. Você chega aqui, você já tem já uma aula de história, né, meu querido? Na moral, depois a mãe chega e fala, ah, meu filho, jogar videogame não vai te fazer ser mais inteligente. Mostra esse vídeo para sua mãe. Os caras estão brigando aqui, ó. Olha o que você fez, tem que levar todas essas coisas para a capital. Vê se isso aqui tá falando. Ih, isso aqui parece o Tiringa. Foi culpa tua por ter deixado o carrinho atravessado. Eita. Caraca, os caras bloquearam o caminho ali, ó. Ah, gente, eu só quero saber pra onde que eu vou, né, mano? Uma corrida aqui. As galinhazinhas, ó. Dá pra interagir com a galinha? Não dá, né? Pra roubar um ovo? Não dá, né? Acho que perdi minha outra sandália. Meu querido, e agora? Agora já era, né, mano? Caraca, dá pra me falar com todo mundo. Cuidado na estrada essa hora, está bem vazio. Beleza, querido, pode deixar comigo. O mercado aqui acontece... Todo o comércio... Claro, à noite não tem ninguém. Ah, tá, aqui é o mercado, né? Gente, mas tinha um caminho pra cá. Não dá pra passar por aqui, não? Aqui é o quê? Tô curioso, né? Vocês sabem. Um poço de água. É terrível deixar as roupas do lado de fora com essa umidade. A noite tá meio sombria hoje, né? Se ninguém responder, não devo insistir. Sou curioso. Melhor não, né? Você está bloqueando o caminho. É, vai ser lá pelo mercado mesmo. Vamos dar uma olhada no cenário todo aqui, no ambiente, né? Ver o que está acontecendo. Os caras ali interditaram o caminho com a carroça. As galinhas não ficam quietas. E, gente, cadê meu lampião? Pelo amor de Deus, né? Lâmpada. Como é que eu equipo minha lâmpada? Uma antiga lâmpada de querosene, perfeita para iluminar algumas áreas escuras. Ah, equipei. Como é que eu acendo? Acesa já. Caraca, tá iluminando pra caramba, hein? Olha esse cara bigodudo aqui. Dom Barnes, essas botas que comprei na sua loja são ótimas. Ah, eu vendo botas então, né? Você ainda está aqui, Dom Barnes. Está ficando escuro. Você sabe algo sobre o Mortisomem? Posso perguntar pra ela? Estou indo embora em breve. Perguntar, né? Só de curiosidade. Mortisomem? Não uso esse nome há anos. Meu avô costumava me contar histórias sobre isso. Então é só uma história?
Você acha que é real? Honestamente, não sei. Nunca vi, mas parece assustador. Então espero que não exista. Ok, querido. Boa sorte em sua jornada, Tom Berns. Ok, obrigado, tá? A gente não existe, não. Pelo amor de Deus. Só porque o cara me contou a história, aí eu vou ser perseguido por esse mortizomem, né, mano? Com certeza vai ser... Qualquer coisa que eu ver aqui sobrenatural vai ser coincidência, né, mano? Já viu que quando alguém te fala uma história e você escuta, você fica impressionado que fala? Gente, pra onde que eu caminho que eu vou embora? Pelo amor de Deus, eu achei que era por aqui, passando por dentro do mercado. Mas aparentemente não, né? Estou preso na vila, é pra cá então, ó. Araca, interior do Brasil, 1917, mano. E aí, querido? Tá tomando a fresca, né, garotão? Boa noite, Dobardes. Como vai? Sabe algo sobre o mortizomem? Boa noite, o que você tá falando? Vou ter que perguntar o que ele tá fazendo. Tô curioso. Gosto de sair à noite e observar o céu escurecer. Vai para o porto? Meu querido, mas sem camisa assim mesmo? O que sabe sobre o mortizomem? Mortizomem é apenas uma história simples. Por quê? Está com medo? Relaxe, Dom Berks. Palhaço, né, mano? Palhaço, né, velho? Palhaço, né? Tem um palhacinho aqui entre nós. Poço de água. Ok, gente. Eu tô olhando tudo aqui porque eu sou curioso. Caraca, tem uma árvore gigante aqui, né, velho? Eu vi esses dias uma árvore que tem lá na Grécia, que eu nem sabia. Aposto que muitos de vocês também não sabem. Vou compartilhar uma curiosidade aqui agora. A árvore tem, acho que 2.500 anos, mano. A árvore fica até isolada, tá ligado? Nossa, a árvore é muito antiga, gente. 2.500 anos, mano. Como é que pode, velho? Árvores vivem muito, né, mano? Minha mulher não me deixa entrar em casa. Diz que estou bêbado, mas não estou. Será, querido? Ah, com certeza não, né, fera? Com certeza. Tá ventando muito essa noite, né? Você tá um pouco bêbado. Você está certo. Você está ótimo. Cara, você tá um pouco bêbado. Vai. Bem, talvez, se eu estiver um pouco chapado, mas só um pouquinho. Você terá que dormir lá fora, né? Tente conversar com ela. Droga, não sei o que vai me matar primeiro. O frio ou aquele cara alto que está rondando. Não estou tão bêbado, ou estou? Meu querido, que história é essa daí de cara alto rondando? Ok, gente. Porto Santo Antônio, caminha pra lá, né? Esse portãozão aqui, qual que é? É o portão da propriedade da Dona Lúcia. É, Dona Lúcia. Capitalismo tá em dia, né, querida? Olha só. Isso aí, né, mano? Dona Lúcia só dominando a vila aqui dos caras aqui, né, velho? Tá certo, Dona Lúcia. Tá errada, não, mano. O cara quer beber, né? Existe demanda. E a senhora tem o produto. Dona Lúcia é visionária. Gente, que cara alto que o cara falou ali. Tô com medo. Entendeu, medo? Uma carroça com um cavalo aqui no meio do nada. Esqueci que não dá pra conversar com um cavalo, né, mano? Por um segundo. Caraca, vai me dar uma coisa aqui daqui a pouco. E aí, querida, que essa parada aí no meio do nada? Meu marido deixou cair umas caixas no caminho. Ah, legal. Não posso ajudar, senhora. Caraca, mas seu marido parece cadeirudo. Dom Barnes, o que você está fazendo? Vai para o porto? Isso mesmo. Por que você pergunta? Aconteceu algo? Ah, isso mesmo. Entendi, tenha cuidado no caminho. Está bem solitário, o clima está pesado. Vou ficar bem, sem problemas. O que você quer dizer? Você viu algo estranho? Não, eu não vi nada, mas parece que alguém ou alguma coisa está te observando de longe. Beleza, fera, é assim mesmo. Cuide-se, Dom Barnes. Assim mesmo, do nada. Do nada você me mete essa. Cara, na moral, tô com vontade de voltar lá pro bar da Dona Lúcia, hein? O que vocês acham? Olá. Hello. Caraca, eu vou voltar muito pro bar da Dona Lúcia, tá? Eu não tô nem brincando, mano. Olha o sapo cantando, gente. Eu já andei na estrada assim à noite, só que não tinha lanterna não, né? Já contei essa história pra vocês. Ai, meu Deus. Só tinha só a luz da lua, só. E é bem sinistro, tá? O cachorro tá vendo, ó. Olha o cachorro me assustando. Parece chateado, terá visto algo. Pode ter visto algum bicho também, né, mano? Mas dizem que cachorro vem coisas, né? Animais no geral vem coisas que nós não podemos ver, né, mano? Minha avó sempre falava isso, velho. Aí eu cresci, minha mãe também falava. A gente fica com isso na cabeça, né, mano? Opa.
Que você sabe, não é mesmo? Aqui é estamina, né? Ó, tem estamina ali do lado. Eu tô gravando os vídeos agora, pessoal, de uma forma... Droga... Oh! Maldição, se eu tivesse demorado mais alguns segundos, estaria no fundo do rio. Puxa vida, bazinha da Dona Lúcia não vai voltar, né, gente? Não vai rolar, né? Voltar pra bazinha da Dona Lúcia. Será tanto bazinha da Dona Lúcia, gente? A Vila dos Mercadores, Dourados, Porto. Ok, gente, tô falando que eu tô gravando os vídeos agora de uma forma que eu gravo separado a minha câmera... E o jogo, né, daí fica melhor pra mim poder fazer thumbnail se eu precisar capturar alguma imagem da tela, alguma coisa assim. E também, quando eu vou editar, quando tem legendas, alguma coisa, eu consigo mexer a câmera, né, pra vocês poderem ler a legenda. E vamos ver, né, cara, o último vídeo eu também gravei dessa forma, vamos ver se assim fica melhor, cara. Pra mim ficou melhor, pra vocês acho que vai ter diferença, vai ficar até melhor mesmo. E aí, gente... Ok, tô ouvindo uns barulhos estranhos ali. Só quero chegar no porto e ir pra minha casa, né? Caraca, do nada, fera. Do nada, assim mesmo, pedra rolando do morro. Caraca, essa noite tá meio cabulosa, hein? Já quero voltar lá pra vila dos caras lá já, gente. E engraçado é que essa criatura, esse mortis-homem, ele só ataca as pessoas por atacar mesmo, né, velho? Bizarro, velho. Eu acho muito bizarro esses negócios de lenda, assim, do interior, cara. A gente acha que não, mas no Brasil tem muitas lendas aí no interior, nessas cidades, assim, de interior, muito sinistra, tá? Inclusive, se você que tá me assistindo agora tem alguma lenda aí da sua região, da sua cidade, cara, que você conhece, deixa aí nos comentários, porque se essa daqui for uma lenda real, eu não conheço. Nunca ouvi falar na minha vida, mano. Santo Antônio. Vamos dar uma olhadinha no Santo Antônio, gente. Opa! Não precisa nessa direção aí, que susto, velho. Tomei susto até com a direção. Vamos pro porto mesmo, né? Dá uma olhadinha no Santo Antônio. Tem outro cachorro ali, mano? Oh, o que diabos aconteceu aqui? É um veadinho. É a tua mãe. Que cena mais deprimente. Ah, mano, a mamãe dele tá morta. O caminho para o porto está bloqueado. O que posso fazer? Perto daqui tem uma vila, Santo Antônio. Talvez eles possam me ajudar lá. Novo objetivo, vá para Santo Antônio. Ah, beleza, pô. Era pra mim vir aqui primeiro, né? Porque eu já tinha tentado ir pro Santo Antônio. A natureza pode ser cruel às vezes. Ah, velho, a árvore caiu em cima dele. Que bonitinho. Agora o Bambi está sozinho. Ah, eu vou levar o Bambi comigo, tadinho. Eu vou levar o Bambizinho comigo. Vem, Bambi. Bambi? Vai sentir chamar o animal de Bambi, velho. Opa. Por que eu tô sem meu negócio aqui? Opa! E essa música sinistra aí, velho? Olá! Ai, gente, vou chamar o Bambi pra vir comigo, hein? Hello? O caminho para Santo Antônio parece estar abandonado. Será que pouca gente vai pra lá? Ah, com certeza, né, meu querido? Não deve ser um atalho muito agradável, não, né? Tô ligado nesses... Vila, esses lugares assim que é meio abandonado, assim, sempre sinistro, né, mano? O interessante do jogo se passar nesse ano, né, de 1900 e pouco, acho que é 1917, é que era outra época, né, galera? Não tinha celular, não tinha... Opa. Tinha nem poste com luz, mano, o que foi isso? Tá vendo? A lamparina, velho. Mano... Por isso que, no passado, os nossos avós contam muitas histórias assim, velho. Era outro tempo, tá ligado? Um cara passando essa estrada aqui, só ele ia saber o que ele ia ver. Não tinha nem como ele gravar, falar pros amigos. Ai! Que é isso? Gente, que é isso? Ai, que é isso? Corre, Leozitos, corre, Leozitos, corre, Leozitos! Ai, caramba! Ah, mano, eu fui olhar pra trás e morri, velho. Eu corri pro colo do cara, velho. Ah, mano, eu morri direto. Acabou o jogo? Tem contínuo, não? Tem contínuo, não?
Essa característica não está disponível na versão demo. Ah, beleza, pô. Quem que morre na demo, né, velho? Beleza, pô. Não, vamos lá. Aqui. Ei, caraca. Mano, o cara parece cadeirudo, velho. Você é louco. Corre, Leozitos. Corre, Leozitos. Ah, gente, não dá muito pra olhar pra trás, não, tá? Vou correr o máximo que eu conseguir. Antes da minha estamina acabar, porque vai acabar já. Corre, Leozitos. Corre, Leozitos. Pior que eu não sei nem pra onde que eu tô indo, velho. Não sei nem pra onde que eu tô indo. Ah, mano, o cara vai me pegar. Parou, parou, parou. Ah, eu tinha que chegar até a vila. Que droga foi isso? Preciso de ajuda. Deve ver alguém em uma dessas casas. Ah, com certeza, meu querido. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, né? Ele não é casa, né? Obviamente não é uma casa, né, mano? Caraca, velho. Esse dali é o tal do Mortizome. Eu queria ver como é que ele é, velho. De verdade, tá ligado? De perto, assim. Tem ninguém. Ninguém vai sair, né, mano? Imagina, você tá sendo perseguido por um lobisomem. Você acha que alguém vai atender você na porta? Se ninguém responder, não devo insistir. Meu querido. Mas nesse chegar no vilarejo aqui, os caras têm um culto também, uma seita aqui maluca aqui, né? Parece haver pessoas dentro daquela casa grande perto da fogueira aqui, né? Ah, beleza. Olá! Boa noite, senhores. Pressione para entrar. Ai, meu Deus, não sei se eu devia ter entrado. Ih, tem gente aqui mesmo. Opa, querido, tudo bem? Isso aqui é prata? Não, não é o chefe. Ai, que susto. Caraca, tomou susto com a cutscene. Desculpa, boa noite, tenho um problema. Estou sendo perseguido por algum animal de selvagem, né? Animal não, meu. Primeiro, ninguém te disse que é falta de educação entrar na casa de alguém sem permissão? Desculpe, meu nome é Donald Barnes. Sou americano e sou dono da casa de comércio Barnes & Co. Eu entrei em sua casa porque era a única aberta. Pensei que haveria mais pessoas nesta vila. Estão dormindo? A maioria das casas está vazia. Santo Antônio tem apenas 11 habitantes. 11 habitantes? Mas eu vi uma foto dessa vila antes, parecia ter muitos habitantes. Provavelmente aquela foto é de 50 anos atrás. Santo Antônio costumava ter centenas de habitantes. Aí o cara vai contar a história, né? Mas alguns deles foram mortos pelos paraguaios, outros morreram de fome e doenças. Caraca, bad vibes, hein, tiozinho? E outra parte foi morta pelo mesmo demônio que está te perseguindo, o Mortizomem. Meu, faz sentido, porque... Caraca, mano, o troço. Mortizomem? Mas isso não é apenas uma daquelas histórias tradicionais para assustar crianças? Por que você não sai lá fora e verifica por si mesmo? Caraca, velho, faz sentido eles contarem histórias porque aqui vai passando de boca a boca, entendeu? Nem sei se nessa época já existia máquina fotográfica, pô. Bem, olha, não importa, o caminho para o porto está bloqueado por um deslizamento de terra. Eu preciso chegar na casa de comércio. Se eu chegar lá, estarei seguro. Você conhece outra maneira de atravessar o rio? Caraca, eu ia passar a noite aqui, mano. Claro, ao leste de Santo Antônio, há um antigo campo de batalha. Atravessando, você chegará a um pequeno porto. Beleza, o cara fica com roupa de soldado mesmo, gente? É normal isso? No entanto, no meio há um portão grande. Foi construído por um engenheiro britânico durante a guerra. Tô vendo. Para abri-lo, você precisa de 3 chaves. Preste atenção. Vou te dizer onde encontrar cada uma. A primeira está no cemitério argentino, a sudoeste daqui. Caraca, como é que você sabe isso tudo, querido? Só fala assim rapidinho pra gente. A segunda está no antigo forte colonial português, a sudeste daqui. Caraca, parece que foi até o tio que escondeu a chave, mano. E a terceira está com a tribo indígena, ao sul daqui, depois do cemitério argentino. Beleza, rola um mapa aí pra gente aí. Puxa, parece uma complicação. Não posso apenas ficar aqui essa noite, não é? Foi o que eu sugeri desde o começo. Preguiça, né, cara? De jeito nenhum. Essa vila já teve problemas suficientes. Se você ficar aqui, o Mortizomem virá. Por que, meu querido? O cara gostou da minha barba, fera. Então, por favor, termine seus assuntos aqui e continue seu caminho. Caraca, mano. Beleza, pô. Relaxe, não há motivo para ficar chateado. Peço desculpas pelo incômodo. Caraca, o cara me escoraçou daqui, né, mano? Mas você... Pode pegar aquilo ali. Foi um presente de Cuba, mas nesse momento você precisa mais do que eu. Ah, me deu pelo menos uma arma, né, querido? Novo objetivo é para o cemitério.
o forte colonial e a tribo. Ok, suas filhas, querida, sua esposa? Caraca, sua esposa precisando de um jequiti, não tá não? Fotos antigas serão da sua família? Do jequiti, né, querido? Não tá muito bem, não. Mas pelo menos o cara me deu uma arma antiga que eu nem sei se funciona e me deu uma bala, né, mano? Quando terminar seus assuntos, aqui, por favor, vá embora. O que eu preciso procurar? Posso ficar aqui? Você é um veterano de guerra? Isso mesmo. Participei da guerra desta vila contra os invasores paraguaios há 50 anos. Muito obrigado pelo seu serviço. Muitos homens estavam na guerra. E o que aconteceu depois disso? Caraca, o certo seria agradecer o cara, né, mano? Mas eu vou ter que perguntar, né, gente? Sei que vocês querem saber. Sim, aquele filho da mãe matou muitos dos defensores. Graças a isso, os paraguaios capturaram esta vila. Caraca, mano. Então quer dizer que o... Quer dizer que o Mortizomem é um veterano de guerra, mano? Ah, beleza, querido. Só me libera aí pra me sair, então. Você não quer me liberar, não? Sinto muito, vou embora em breve. Deus te abençoe. Espero que você encontre uma maneira de se livrar do Mortizomem. Pô, também espero, hein, tio. Isso aqui é o quê? O dono da casa tem muitas garrafas e potes. Caraca, essa musiquinha aí, meu querido. Muitos livros de história e geografia. E essa bandeira? Uma bandeira brasileira antiga, parece um pouco suja. Na casa de comércio temos porcelanas assim. Ah, vambora, né? Não tem nada pra roubar. Mentira, não tem mais nada pra olhar, né, gente? Então vambora. Vamos lá. Ah, brinca, né, velho? Brinca que você vai acabar agora na parte que eu tô mais curioso, velho. Muito obrigado por jogar a demo do Mortizomem. Isto é apenas uma pequena parte do que será o jogo final. Se você tiver ideias sobre como melhorar o projeto, pode entrar em contato com o desenvolvedor acessando o menu Informação no menu principal. Caraca, da hora, hein, velho? Da hora pra caramba. Gostei, tá? Finalizar a demo. Pô, gostei muito mesmo, galera. Bom, meus amigos, mas então tá aí. Essa daí foi a demo de Mortizomem, tá? Ou Mortizomem, não sei como se pronuncia. Não sei se é uma lenda de verdade, se você mora no Mato Grosso aí, tá? Deixa nos comentários que eu quero muito saber. Espero que você tenha gostado do vídeo. Eu curti demais o jogo, tá? Já tô ansioso pra me jogar a versão final. Jogo que se passa no interior do Brasil com lenda brasileira, cara. Ideia sensacional. Todos os jogos que eu já joguei do David foram muito bons. E todos os jogos que ele lança, eu sempre dou uma olhada, tá? Então, é isso aí. Tomara que o jogo ainda lance esse ano, tá? Pra gente poder jogar aqui no canal. Vou trazer ele completinho pra vocês. E espero que vocês tenham gostado. Comentem embaixo o que vocês acharam. Vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço para todos vocês. Falou, valeu. Tchau.